tá comendo picolé? Tá comendo picolé? Picolé é muito bom. Picolé é muito bom. Tô comendo picolé. Tá comendo picolé? É de melancia. É de melancia. É de Eduardo. Dá pra ir, Eduardo. Eduardo. Toma aí, Eduardo. Eduardo. Pega aí, Eduardo. Picolé é muito bom. Picolé é muito bom. É bom. Ele tava coxa. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai.